Desejo a todos hoje uma boa viagem e uma feliz noite de Natal. Só é especial quando você está perto de alguém especial. O Boticário, a vida é linda. Uma vez, no reino dos ladrilhos, uma fada disse assim: gotas de brilho façam espuma, dilim, dilim, dilim. Cabelos de princesa cantavam passarinhos, o sol sorriu, o reino coloriu. No cabelo da princesa, um lacinho de cetim brilhou, dilim, dilim, dilim. Nova linha Johnson's Baby Gotas de Brilho. Sua princesa com cabelos de princesa. Dilim, dilim. Conquiste coisas que você sempre sonhou com Quasar. O Boticário. Impulsione suas conquistas. Já temos aqui o do papai, da vovó. Agora a tia Claudinha, o que a gente pode dar pra ela? Um avestruz. Um avestruz. Boa. Um avestruz. E pro tio Ricardo? Um submarino nuclear. Não, um monstro. Dente grande. Ah, um monstro, ótimo. Ah, e pra Aninha, sua irmã? Todas as flores do mundo. Foi exatamente o que eu pensei. Comece agora a preparar o Natal de quem você gosta. O Boticário, a vida é linda. Olha lá o McDonald's. O McDonald's das batatas e dos sanduíches que a gente tanto gosta. Mas tem um McDonald's que vai além da cozinha. O McDonald's das coisas bem pensadas. Das inesperadas. Das coisas inexplicáveis. Das óbvias. O McDonald's das coisas que simplesmente acontecem. Tem um pouco disso. Um pouco daquilo. E disso também. Com certeza. O McDonald's vai muito além da cozinha.
Natal completo Casa e Vídeo. O importante está aqui dentro.